Realmente, amigos da Patrocínio Online, ontem, no dia 23 de janeiro, mais um passo foi tomado, né, para a implantação do SENAC aqui em Patrocínio. Depois de longos idas em Belo Horizonte, contatos em BH, a equipe, né, do Sindicato Comércio conseguiu aí, graças a Deus, trazer o SENAC de volta para Patrocínio. Isso aí é um esforço conjunto aí de toda a diretoria do Sindicomércio, né, responsabilidade também dos empresários que apoiam o Sindicomércio, né, que o sindicato ele é aberto, o Sindicomércio ele é aberto, e se mantém através da colaboração do empresário varejista de Patrocínio. Então vale ressaltar, né, essa importância, né, do apoio de todo empresariado, varejista de Patrocínio. E quem ainda não participa com a gente, está aí o convite, né, para conhecer as ações do Sindicomércio, tanto para o comércio local como na sociedade em geral. Então é isso mesmo, Sanarelli. Foi muito bom, graças a Deus, mais um passo foi dado, e agora os próximos passos são justamente a reforma do espaço, né, vai ser no Provida, possivelmente de 8 a 10 salas, e a previsão é até agosto. Né, que estaremos inaugurando o SENAC em Patrocínio. Então, seria isso, né? Ontem foi uma reunião muito boa, muito produtiva, foi apresentado o projeto, a viabilidade, na verdade, do projeto para Patrocínio. Nós sabemos muito sobre isso, né? A diretoria, o Carlinho, né, da ZIX, o Marco Ender, da Data Minas, né? Juntamente comigo e toda a diretoria do Sindicomércio, tem trabalhado tem trabalhado muito para poder trazer essa unidade do SENAC aqui para Patrocínio. Há mais ou menos 15 dias atrás, o presidente do síndico da FEComércio esteve aqui em Patrocínio também, junto com o diretor do SENAC, e gostaram demais da cidade, né? Gostaram demais da nossa receptividade aqui, e estamos aí colhendo os frutos do trabalho que nós temos feito junto à FEComércio. Ok? Seria isso aí. Muito obrigado mesmo, né, pelo apoio de vocês, Sanaré, do Patrocínio Online, que é fundamental à imprensa para que divulguem, né, o nosso trabalho que tenhamos feito aí, para que a gente possa angariar mais associados, que a gente possa crescer e ser mais forte. E fazer ainda mais para o comércio local, o aumento de emprego e renda aqui na nossa cidade.